Caralho, a Megan. Caralho, o bagulho parece Minecraft, porra. Vai tomar no cu. Cara, esse jogo era foda, velho. Quando o cara vem jogar hoje em dia, o cara fica naquele susto como? Zoeiro todo. E o cara tá aí, ó. De tanga. Daqui a pouco aparece um creeper aí e tá tudo certo. Caralho, pra isso, velho, tá ligado? O cara travadão parecendo um manequim de loja, viado. Caralho, o bagulho todo escroto vai tomar no cu, bicho. E fala que eu quero jogar com analógico, mas não tô conseguindo, tem que configurar essa merda, velho. E o cuzão é assim mesmo. Caralho, agora pra pegar os itens é foda, velho. Vai. Pega essa merda dessa chave, filho da puta. Olha pra essa câmera, que legal. Ele não pega a chave, não. Ele não pega, ele não quer pegar a chave. Ele não quer ir embora. É que ele não quer pegar essa merda mesmo. Vai, filho, arruma essa. Deixa eu ler o bilhete aqui. É, eu pego o bagulho. Não. Anota. Caralho, eu tô jogando essa merda o tempo inteiro, velho. Deixa eu ver aqui, note. Go to the medical center, a friend. Agora pega essa porra desse bagulho. Ele não pega a chave, velho. Acho que eu tenho que me abaixar. É. Caralho, eu quero jogar com o analógico, mas não consigo, velho. Ele não quer pegar. Ele não quer pegar a chave, porra. Ele não quer pegar essa merda. A chave tá aqui brilhando, velho. Rapaz, ele não pega, pô. Vou me abaixar. Abaixado. Ele não quer pegar a chave. Esse bicho quer dar é o cu, quer ficar preso pra sempre. Você acostumou com a senzala, esse porco? Ele não quer pegar o bagulho, velho. Ele não quer pegar o bagulho. Porra, eu tô dropando o tempo inteiro. Agora pegou. Maravilhoso. Rapaz, olha pra isso, velho. Ele anda abaixado. É como se ele tivesse cagado, tá ligado? Olha pra isso, o bagulho todo quadradão, pô. Vai tomar no cu, velho. Eu achava do caralho esse jogo, pô. Esse jogo era uma revolução, meu irmão. Que a gente vem. Eu tenho que foder o macaco. Opa, o macaco me viu! Dá um murro, isso aí, ó. Zoeiro todo. Caralho, o bicho é foda, hein? Olha pra isso, só no box, velho. Vai, agride ele, pisa na cabeça, viado. Pega o birro, maravilha. Ah, pô, o cara apareceu ali, que porra é essa? É Goku, é teleporte? É hora do almoço, é hora do almoço, ele vai embora. O doutor Chucrute. Birro só na hora da emergência, fodeu. Fim merda. Que merda não, foi. Quem faz merda é os otários. Chega aí, otarão. Na cabeça, é pra se fuder, velho. Caralho, esses bagulho tudo pixelado. Pensei que era um macaco chegando. Ih, tu é exército do macaco louco. Aqui é macaco ninja, velho. O babuíno, amigo. Caralho, ele é ninja mesmo, velho. Filha da puta. Agrida o cara, viado. Pô, cadê os caras? Cadê os caras? Viu aí? Depois que eu peguei esse birro aqui, eu tô zoeiro. Já tem um macaco ali na espreita, velho. Filha da puta. Eu não quero nem saber, velho. Eu vou lá. Será que eu me escondo aqui? Opa, tem um bagulho aqui. Se esconde aí, viado. Ele não se esconde, não. Pega o birro e vai pra lapada. Dá lapada no macaco. O macaco é doido. Caralho, logo na hora. Porra, que enganchada, velho. Isso, o macaco não aguenta não. Aqui o bagulho é doideira, velho. Pisa na cabeça desse filho da puta. Isso aí, agride ele mesmo. Olha pra cara dele pra você saber que tem pena dele. Olha só como é que ele morre, ó. Parecendo imbecil. Pô, esse é o quê? O Zoidberg? Mão de lagosta, amigo. A uns 1 km de distância.
Aqui é o caminho que eu tenho que ir. Aqui é o caminho legal. Tem um macaco ali já. Obrigado, câmera. Obrigado. E a câmera tá aqui, ó, pra me ajudar. Eu não sei nem que porra que tá acontecendo. Eu tô só apertando o botão, ó. Eu tô apanhando também. Matei o macaco. Esse estilo de jogatina que é travado, velho. Porra. Opa. Eu sou da agressão, amigo. Eu sou do boxe, morri. Eu guardei o birro e esqueci de pegar de novo essa merda. Vai ter meu canal, Megan. Ele não quer se esconder não, esse filho da puta. Vai, viado. Entra nessa merda aí. Ela tem que pegar o birro e fazer zoeira, velho. O macaco já me viu, velho. Porra, velho. Tu... Rapaz, olha pra isso, velho. Rapaz, a defesa dele é impenetrável. Esse cara é realmente um exímio boxeador, porra. O macaco é foda. Isso aí, ó. Vai tomar no cu, macaco. Pau no seu cu. Correria, velho. Correria, correria. Aqui não tem essa, não. Comigo não tem essa, não. E foda que ele não dá a volta pra andar, tá ligado? Ele anda de ré e o macaco tá louco. Vai-te embora, viado. Pra onde eu não sei. Caralho, o macaco já me viu, filha da puta! Bate nele, viado! Rapaz, o cara não bate no macaco não, tá com pena do bicho, é? O cara quer te fuder e tu tá aí, de boa, tranquilo. O caminho é lá onde aquele macaco tava indo, tá ligado? Eu tenho que ir pra lá, porque eu tenho que agredir aquele filho da puta. Já fica aqui, ó. De prontidão. Quando ele vier, já dá um birrete na cabeça. Eu vou ficar aqui, preparado. Ah, não apanha pro macaco não, caralho. O cara é um primata, porra. Rapaz, velho. Olha pra isso, velho. Que jogabilidade mais porca, velho. Eu fico abismado como é que eu jogava isso. Rapaz, eu tô achando que... No box eu tô mais zoeiro do que com... É, eu não tô zoeiro não. O cara é ruim de qualquer jeito. Tomar no cu. Então, amigos, eu vou deixar o vídeo por aqui.